Você que tem o formato de rosto redondo e procura dicas de corte de cabelo, esse vídeo é para você. Olá, apaixonados por cabelos! Me chamo Camila Vanzo, sou visagista no Cabelaria. Vou apresentar para vocês hoje uma proposta de corte, modelagem, finalização para o formato de rosto redondo. Mas antes, inscreva-se no canal, ative o sininho de notificações e me sigam nas redes sociais para conhecer mais o meu trabalho. Quando a gente observa a sua testa, a gente percebe que ela tem uma leve curvatura. Quando você vai descendo os dedos no formato do rosto, você vai observando essa suavidade, tá vendo? Do maxilar, ela não tem aquela ossatura marcada. E principalmente quando você toca, principalmente eu tocando o seu formato, eu continuo percebendo a linha arredondada na finalidade. Quando eu olho de lado, é algo que é importante a gente perceber, principalmente se você quer colocar uma franja ou dar mais suavidade para a lateral do rosto. Essa franja não vai poder ser tão curtinha, tão marcada, mas o movimento e o comprimento que você quer, a gente consegue dar toda a suavidade. Gil, a gente lavou o seu cabelo para ele ficar mais desembaraçado e para ficar mais fácil para poder fazer a textura e desenvolver o movimento no corte. E agora a gente vai secar ele para depois continuar. Uma dica, quando vai fazer uma secagem e o cabelo tem essa proporção mais lisa e mais fina, é interessante fazer uma divisão na diagonal e aproveitar com que toda a parte posterior seja seca para trás. E essa região pode deixar secando conforme vai fazendo a escovação atrás do cabelo. Todo corte ele é feito de uma maneira central, então a divisão ela é feita no meio do rosto, indiferente se vai ser feita uma franja ou não. Na opção da Ju, a gente escolheu realmente fazer uma franja, então eu vou trazer toda essa parte frontal para o centro do rosto e o corte de desigualdade, de suavidade da franja, ele vai ser bem abaixo do queixo. Como se fosse uns 3 dedos abaixo do queixo. E ele que eu vou escolher para começar o início da franja. Inicialmente eu faço a divisão na frontal e trabalho de uma maneira irregular no acabamento do corte. Depois eu divido nas laterais e trabalho com a mecha a 45 graus, aproveitando a divisão. Se precisa ter uma definição, como no caso da Ju, a gente vai definir uma franja, a gente vai optar para usar essa divisão no alto do arqueamento da sobrancelha e começar a divisão a 45 graus de mais suavidade, de mais movimento para essa franja, tanto do lado esquerdo, tanto quanto do lado direito. Ju, esse é o resultado de uma finalização dia a dia. Principalmente porque você quer um resultado com mais conexão, a gente vai usar uma forma de textura. A textura nada mais é do que direcionar o cabelo para mais movimento, para mais suavidade. Então eu utilizo ainda uma divisão superior e vou proporcionando bastante suavidade. Nós profissionais acreditamos que se chama slices, que é uma suavidade somente na ponta do cabelo. Como a gente
que é uma modelagem bem despojada, bem dia a dia, só que numa versão mais arrumada, você envolve o cabelo e você direciona ele para baixo. O importante é o cabelo ficar em toda essa placa. Você percebe que ela tem um espelho, que ela é bem direcionada. Essa placa tem calor, ela tá quente. E você pode deixar uns 40 segundos e pode desenvolver o cabelo para baixo, direcionando o cabelo para baixo. O importante é pentear, desembaraçar com a mão, colocar ele por dentro do modelador. Você percebe que o cabelo cabe todo no modelador, né? Então, proposta de despretensão, deixa mais irregular. Aproveita e valoriza essas camadas também que a gente fez. Vocês podem perceber que eu consigo utilizar o modelador e dividir o cabelo ao mesmo tempo. Não é necessário que eu prenda o cabelo. E posicionar o modelador também na vertical. Quando eu quero que a divisão e a proporção das camadas tenha mais movimento, eu vou deslizando o modelador. Eu deslizo o modelador sobre o cabelo e solto. Para deixar mais desconstruído, eu realmente posso desembaraçar e soltar o cabelo após a moldura. E a parte superior, eu encaixo a franja junto dessa mesma divisão. O que você achou? Eu amei, ficou bem mais moderno agora, bem despojado, estou me sentindo uma nova pessoa. Você sentiu uma valorização bastante, do seu formato do rosto? Bastante. Bastante. Uhum. O que eu acho mais interessante de tudo é dividir diferente, uhum, é modelar de uma forma diferente e você ter possibilidades de ter uma nova versão de si mesma. Eu adorei.